nós descobrimos que essa planta aqui, ó, ela tem uma semente, eles comem o ano inteiro. Aí é cheio de passarinho aqui. Esse rapaz daí foi mais que ele comprando. Hoje ele já se adaptou. Porque a gente diz, olha, me fizeram uma pergunta aí do pessoal. Porque o pessoal diz, olha, nós temos que conversar com eles e aprender a conviver com a diferença. Olha, vocês no lugar de vocês não deixam. Cuidado quando eles se tomarem de conta. Você diz, olha, aí eu penso, olha, tem uma mesa lá na frente para você. Quando tiver alguém aqui, vocês não sentem, cara. Aí você conversa.